E aí, mano? E aí, rapá? E aí, meu camarada? Você sabia que os vereadores da atual gestão aprovaram para eles mesmos o auxílio saúde? Que até então não existia o auxílio saúde para os vereadores de São Paulo? Pois é. Eleições 2020, momento pandemia. Se você reeleger qualquer um dos vereadores, tenha apenas uma certeza: se os dois pegar o vírus, você vai morrer. E ainda vai pagar a cura do vereador. Então, meu amigo, se você vai reeleger qualquer um desses vereadores da atualidade, não esqueça de avisar a sua família para que o vereador reeleito pague o seu enterro. Inove, renove, mude, decida. É você que tem que fazer a sua parte. Dito isso, entenda de uma vez por todas. Se você não fizer a sua parte, ninguém faz. Está proibido, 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 proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido, proibido de entrar no Esta prédio é da a Câmara. nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Proibido, proibido, proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido de entrar no prédio da Câmara.